E aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje eu tô aqui pra testar esse joguinho, que é o jogo da forca, acabei de instalar. Tá, parte areada do anfíteo onde combatiam gladiadores. Nossa, temos a letra A. Temos a letra... Não, ai. C. Ai, ai, ai. B. Ai. Temos a letra I. A letra O. A letra E. A. Temos a letra... Não tem H? H. Ah, morreu. Áries, Taurus, Gemini, Câncer, Leo, Virgo, Libra e... Temos a letra A. Temos a letra I. Temos a letra O. Temos a letra B. Ah, C. Tem C. Então temos a letra... Não, não vai ter mais. Acho que não tem mais vogal, hein. Eu só vou chutar C pra... É, eu sabia que não tinha. Ai, agora... tem U ainda. Ai. L. T. Zodíaco. Ah, aparece a palavra ali. Pasta alimentar feita com cacau, açúcar e outra substância. Essa eu sei. Cadê o outro? Ah, já foi. Choco. Essa é chocolate. Essa foi até que foi fácil. Essa porque eu vi ali cacau. Cacau me lembra chocolate. Tá, vamos pra próxima. Ciclone, furacão. Temos C? Não. Temos A, então. Nossa. I. Então, O. Então tem que ter um H aqui no meio. Não tem H. Então tem que ter o U. Nossa senhora, não sei mais, já foi todos B. Tornado. Nossa, que... Conjunto de plantas características de uma região. Tá, essa palavra é um conjunto de plantas e é uma característica de uma região. Nossa. Flora. Oi? Flora. Verdade. É mesmo, é flora. Peça ou objeto circular e chato. Não tem A. Tem O. Eu tenho certeza que tem O. A. Tem I? Ih, tem I. Circo? Não, acho que não dá circo. Não, mas teria que ter um C aqui. Termina com co. Fi. Não. Nossa. U eu acho que não vai ter. L tem? Aqui eu não sei se... Aqui eu tô em dúvida se eu coloco N ou M, talvez seja... Acho que eu vou tentar o N. Não. Se eu tentar o N, vai formar uma... Vai N. Ah. Tá, agora é a minha última letra que eu posso tentar. Se eu não posso errar, então... Vou de... Ai, ai, ai. R, talvez... Vai, R. Disco. Grupo de pessoas. Hã? É um grupo de pessoas. Deixa eu ver. Ah, não é dupla. Não, dupla também não é um grupo de pessoas. E temos E. Nossa! Ou tem que ter. U. Ah. É, dava dupla. Mas não tem D. Turma. Parabéns. Depois eu vejo se eu gostei de jogo. Cada um dos lados de um navio chama... Borda? Não, não é borda. Não, não é borda. Deixa eu ver se tem... É, borto? Não.
É bordo mesmo. Substância metálica usada para soldar peças. Soldar. Tem um A? Tem um A. Tem um. Não. U. Eu sempre vou jogando as vogais. Um I? Também não tem. U? Metálica para soldar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ah, não tem inteiro. Solda, né? É, então, né? Então, né? É. Nossa, estava na cara. Substância metálica para soldar coisa. Agente investigador de crimes. Espião não dá. Calma, tu não tem. Nossa, não tem A. E? É, espião não é. Agente investigador de crimes. Ah! D. T. T. V. DT. Oxi! É. Pra mim era DT. Detetive, será? Nossa! Acho que tá errado isso daí. Será? Não, como assim? É, pra mim era detetive, né? Mas. Detetive. Eu vou ter que errar essa aqui pra ver qual que era a palavra. Detetive. Deck. Extenso, dilatado, espaçoso. Uma coisa extensa, ela é dilatada e é espaçosa. Tem letra A nela. E ó. Acho que U não vai ter. É. A. Lô, tem um L. A. H. Nossa! É. Amplo. Pode ser. Não é? Amplo. É verdade. Ornamento ou insígnia que se usa em volta do pescoço. Colar. Diz-se de uma pessoa abobalhada ou ingênua. Tonta? Não, não é tonta, porque eu já usei o T. Tem A. Nossa, dava certinho tonta. Acho que é besta, então. É. É mesmo, tô achando que vai ser é besta. Bancada, mesa. Bancada e mesa de trabalho é. Tem A? Tem C? Tem C. Barca? Não. Banca. Banca, boa. Com N? Ah. Antes do. Eu fui no N, mas não dei. Agarrar. Agarrar? É pegar, eu acho. Deixa eu ver. Não é pegar. Temos um? Temos. Tomar. Mas galera, o vídeo foi isso. Espero que tenham gostado. Até o próximo. E deixa o like aí, tá, galera?